Se eu for guardinho, esse pistão da arma é azul, tá vendo? Se eu for guardinho, tá? Sniper não é exatamente muito bom aqui, né? Não resolve muita coisa. Né? Porque é tudo meio, sei lá, meio. Pior.
Aí só falta matar na faca. Não, hoje eu ainda não morri na faca. Ah, eu já, agora. Ah, morri na faca. Ai, que merda. Morri de faca de novo. Eu tava muito. Thank you.
explodiu na minha frente aqui. Tá em qual time? Hã? Tá em qual time? Eu no azul. Tá, qual azul? Qual azul? Eu vi que você tá mandando. Hã? Cadê você? A gente tá no mesmo time. Tá bom. Nossa, ele matou 24, morreu 22. Ai, eu tô fodido aqui, tudo. Matei 6, morri 22. Não entendi como, mas enfim. É, porque o pessoal tava bem, né? Com exceção de mim, óbvio, mas...